isso aí, galera! Radiola Chiana, hein? Estamos saindo aqui carregado da frente 801. Frente 1 aqui da Raiz Unidade Santa Cândida. Estamos aqui com o Volvo FH540. E é isso aí, galera do canal. Dá um like aí, mano, por John Horrick. Esse é o canal. É. Top das galáxias. É isso aí, meus amigos. Saindo aqui, ó. Topzera bruto. Em quartinho aqui. Já fiz a curva em quarto. Uma velocidade compatível aí. E vamos subindo em quarto aqui. Carguinha também tá top das galáxias. É, galera. E nós tá no comando do bruto. Levando a paliteira. Cana picada. Pra fazer açúcar e álcool e energia. Galerinha. O tempo está meio nublado hoje. Começou a querer dar uns pingos ali na roça. Aí limpei o para-brisa, os vidros do retrovisor, tudo aí. Depois deu mais uns pinguinhos. Não sei não se vai chover ou não vai. Chove, não moia. E a gente vai puxando a paliteira. Se chover aqui nesse topinho aqui, cabe nada, hein, galera. Aí, ó. Pedaço de terra vermelha aqui. Sei não, se não fica aqui, ó, molhado aqui, ah, não sobe não, meus amigos. Lugar que dá bastante cruzamento aqui, essa fazenda também. A gente tá saindo aqui, tem que ficar bem atento no rádio pra ver se não vem ninguém. E a gente vai nessa pegada. Levando a paliteira, a usineira. Galerinha, galerinha. Agora já dá pra desenvolver mal bruto, ó. A estrada tá boa. Velocidade é 41 por hora. E é isso aí, ó. Deixar ele aproveitar essa inércia aqui, sem acelerar, ó. Só no embalo. Só no embalinha, no embalinho, ó. Meu pé lá, vocês viram que tava 31 golinhas, já tá aumentando, ó. 36, 38, 37. Vai indo, ó. Buraqueira lá. Agora deu 40 por hora. 39, olha aí, uma segura, né, ó. Agora é a hora da gente tá na casquinha com o bruto aqui, ó. Mantendo a velocidade aqui. O céu tá lindo, maravilhoso. Top demais, né, galera? Começando a entardecer aí, 17 horas e 22 minutos. Tô na casquinha aqui. Pezinho pisando no ovo, que nem se diz, né? Aproveitando o motor aí pra ele tá fazendo uma média boa. Estamos com a média de 1,61. A média tá boa. Vamos chegar lá na usina com 1,12, 1,10. Por aí. É, já fiz várias vezes, zerei, vim. Tem várias tentativas de média mais alta, mas o lugar aqui tem bastante subida pelo trajeto aí, né? Então ele vai comendo a nossa média. A gente faz vazio, chega aqui com 1,90, 2. 1,96 e vai perdendo ao decorrer do caminho. Não tem jeito. Mas é isso aí. Tudo marcadinho, certinho. Galera pergunta pra mim, ô John, como que você acha os trajetos aí? Galera, é tudo marcadinho, tudo com placa. A gente sai lá, a gente já tem uns pontos de conhecido, né? Que a gente já sabe, é tipo assim, entendeu? Assim, ó, entra no trajeto do Jacaré, que a gente já sabe que é do Rio Jacaré, e segue pra cá. A gente vem bater aqui na frente. Ó, o comboio tá chegando aí pra bater as máquinas. Já vai esperando, ó, por causa do cruzamento aqui. Vai ter que segurar bem, porque tem um mapeamento de 11 por hora ali nessa curva.
apitou, avisando eu que tem um mapeamento aqui. Eu já sei que é 11 por hora. E a gente vai devagarote, hein? Pra não ter nenhum evento aí, né? Segurando no freio motor. Caiu a velocidade ainda no aparelho Viotec aqui, mas vai cair, ó. Caiu para 11 por hora. Valeu, amigão. O comboio aí de combustível que abastece as máquinas e os Gruner. O sol de frente agora. O céu maravilhoso, ó. O sol já tá indo embora, galera. Daqui a pouco. Pega só a noitada aí. Liberou a 41. Alinhou as carretas já. Vamos acelerar. O bruto. Rústico e sistema. Ô, FH540 na pressão, tubarão. Cargueiro carregado saindo da frente 1. Vai descer a mata aqui. Cargueiro carregado vai descer pra ponte da Mariquinha. Vamos avisar no rádio, né, galera? Talvez algum tenha. Maravilha, amigão. Maravilha, amigão. Vai que vai, hein? As brutas tá querendo óleo lá, hein? Positivo, hein? Nosso amigo do comboio, hein? Esqueço o nome dele, rapaz. Não sei se é Fernando, não tem o nome dele mesmo? Eu acho que é Fernando. Sempre me brinca comigo, hein? E eu tava esquecendo o nome dele. Mas é isso aí, galera. Aí, ó, pegada canavieira na pressão. Companhia, essa máquina tá entrando aí, companhia, aí ou não? Tem um, a canaleta de rádio aqui que tá pegando de outra frente também, galera. É, não sei se é a hora que a gente vai ficando longe da frente aqui, vai pegando outra frente aí que tenha, que esteja usando, né, a mesma canaleta que tenha o mesmo. O ruído dela aqui é muito aqui, viu? A comunicação, hein? É, galera. E aqui a gente vai descer a mata aqui pra passar na ponte e acelerar o carro. Aqui vai vir uma meia lua aberta aqui. Pode chegar ao porto. O piloto automático dela e o GPS tá dando sinal, tá normal ainda. Positivo, tá dando sinal. Beleza. Ali tem outro mapeamento de 26 por hora. Já me avisou lá. Eu avisei vocês e ele me avisou. Então a gente vai mantendo aqui os 24, 20, 23, velho. Pra ficar chique joia, né, meus amigos? Senão vai tomando um pico de velocidade aí. Tomando uma carta reorientativa aí. Fica chato, né? Apitou. A gente tá no freio motor. O freio motor do Volvo segura muito bem. Ó. Vou botar o certo aqui, o companheiro aí. A gente tá na mesma canaleta da frente aqui, galera. Por motivo de. Acompanha aqui pra garantir. E a canaleta nossa não fala aqui. O nosso rádio tem que mandar pra repetidora pra depois mandar pra gente, né? Então aqui tá muito longe da usina. Então não pega. Lugar fora de área, né? E esse daqui da usina é direto, né? Da frente aqui, né? A gente consegue a comunicação, usa a mesma canaleta pra falar com a galera ali, com o GO, com a galera dos Gruner, da colhedora. E também para se comunicar com quem tá vindo vazio e carregado aí no trajeto.
Rapaz, o ar começou a gelar já, hein? Essas beiras de mato assim, rapaz, começa a ficar frio. Tava um calor lá no maiador. Aqui já vai ficando mais gelado. Esse freio motor não vai desativar. Conforme essas trepidação, talvez ele desativa, desabilita. Vou corrigir agora, ó. Olha lá, desabilitou. E na hora que eu relei no freio, ele já tinha desabilitado. Ele está com o primeiro estágio do bloqueio ligado. E ele está com o TC off, que é aquele controle de tração. Se ele patinar, ele corta a aceleração. Então ele tá off. Então, descendo na meia da mata. A estrada até que tá boa. Tá dando pra descer numa velocidade boa aí. Essa estrada aqui era bem ruim, galera. Foi uma arrumada aí. Ficou chique, ó. Vamos assinar umas balançadinhas aí, mãe. Pra arrumar a carga, como se fala. É, tubarão. 30 por hora aí, tá? Tá chique. Uns 30 por hora aí. Descendo. Sentido a ponta da Mariquinha. Perguntei pra galera ali, falou que o nome da dona do sítio ali era Mariquinha. E aí ficou o ponto da Mariquinha. Olha a ponte da Mariquinha. E a gente vai passar por ela. Uma imagem top. Eu já fiz bastante vidinho aí no Instagram. Toque aí em cima dessa ponte, fotos, acho muito bonita a imagem ali. E vamos fazer para o canal, passando sobre a ponte da dona Mariquinha. Aô, dona Mariquinha, vamos utilizar a ponte no seu sítio. Vamos segurar que aqui é 11 por hora também, lugar crítico. Dar uma reladinha no freio aqui. Tá cair pros 11. Tá embaladão, bruto. Aí, ó. Que joia. 11 por hora, John. Uma terceirinha pra garantir, né? As carretolas pra trás. Tá dando pra ver aí no retrovisor. Show, né? Ó lá, ó. As carretolas, meus amigos. Olha que passa, ó. Noção de espaço, né? Para trabalhar com bruto, isso aqui a gente tem que basear onde a gente vai passar, ter a noção de como a gente vai jogar o cavalo para poder fazer a manobra, né? Então, nesse caso aqui, ó, a gente tem que passar beirando esses pauzinhos aqui e colocar esses caninhos aí, e a gente vai ter que sair um pouco da frente da ponta, tá vendo? Que a ponta já, ó, já passei ela, ó, para quê? Para a carreta entrar alinhada lá, ó. Ó. Vocês estão vendo aqui, quer ver? Vamos ver, vamos ver. Vocês não estão vendo nas imagens aí, né? Agora sim, ó. Tá vendo, ó? Se eu for assim, eu caio dentro do rio. Então eu vou jogar lá, que a carreta tá... A da direita, ela tá lá no meio do mato ainda. Se eu jogasse de uma vez, ia pegar no canto da ponta. Então eu joguei pra cá, pra minha esquerda. Agora eu puxo tudo à direita. E aí a ponte da Mariquinha, galera. Aí, agora eu puxo o cavalo alinhando. Olha lá que a carreta faz, ó. Como se fosse uma cobra lá, ó. Olha lá, onde que tá indo a outra. Onde que eu entrei com o cavalo lá quase, né? Aí, ó. Passar bem devagar, ó. Eu passo um pouquinho mais rápido, né? Quando que eu não tô gravando aí, dá pra passar um pouquinho mais embalado, hein? Aí. Olha como que ela passa lá, ó. Tá vendo? Se eu não faço essa jogada pra lá... Tá vendo que quase que ela jogou um pouquinho pra lá ainda, ó. Pra direita. É, se eu não jogo aquela jogada lá, é perigoso ela pegar naquele ferro lá da lateral da ponte. Ou derrubar a carreta lá dentro da ponte. O riozinho, né? Gaúcho. Já liberou nossa velocidade. Aí, passamos o mata-burro aqui também, que é apertadinho. Mas isso daí, ó. Decorrer do tempo aí, fica fichinha pra nós, né? A gente vai pegando as manhas do cargueiro aí, do jeito da manobra. Vai ficando chique. Bateu uma oitava, vamos ver se ele aguenta. Chegar ali na espora, ó, pé embaixo. Ele tá lá embaixo. E
vai subindo na pressão em oitava, turbão cheio, tem força, não tem, galera? Se quiser acelerar mesmo, você tá doido, ó. Rapaz, só que o pé tá lá embaixo. Subindo em oitava aqui é 27 por hora. Tá tranquilo, ah, para. Pode parar ela então e coloca o apontamento ali. A máquina deu pau no GPS lá, não tá pegando as linhas lá. Só. Cura a bucha. Aí, ó. Em oitava, galera. Vai ver, ó. Tive que aliviar o pé, senão ele ia passar do giro ali. Se eu jogar nono aí já vai ser muita coisa, né? Ele já vai engolir o ronco. Mas em oitava, vocês viram aí, ó, a subida disso aqui em oitava. Tem pressão, tubarão. Mas a marcha certa lá não é oitava não, galera. Seria uma sétima, uma sexta ali pra subir sobrando, né? Daquele jeito da economia, né? Mas a gente quis fazer aí pra mostrar pra vocês que tem pressão. O tubarão, o vorvão. Da pegada canavieira, meu irmão. Top das galáxias. Olha cada imagem, essas árvores assim, ó. Acho bonito no sol, assim, ó. Nas nuvens. Fica bacana, né? Imagens top. E o poeirão pra trás? Ô, oh, poeirão das carretolas, ó. Ô, Zulé, você vai sair com uma azulinha aqui? Bacanizado, galerinha. E é isso aí, meus amigos. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Convido a todos a se inscreverem no canal, se não é inscrito ainda. Deixar seu like, compartilhar com a galera. Que a gente vai sendo motivado aí pelo like, pela galera que tá chegando aí a tá fazendo mais vídeo. E para quem já é inscrito no canal, o meu muito obrigado. Valeu mesmo do fundo do meu coração. 10 mil inscritos para mais aí. Top de linha. Show de bola. Tô muito contente com vocês aí no canal. Comentando, compartilhando. E tamo junto. Beleza, meus amigos? Esse foi o vídeo de hoje. Fica com Deus e tudo de bom. Valeu, galera. Um forte abraço aqui do John.